Vamos lá, começando essa bodega aqui, Locktub Ride. Vamos lá. Nossa, o único cara que sabe inglês dessa turma aqui, velho. Cara, o único cara que estudou o verbo to be. Eu tô estudando ainda. 3, 2, 1, go! 5 anos estudando o verbo to be, cara. Acho incrível isso. Aí tomando o cara, todos os anos, velho. Sai da pra lá, bebê. Cara, ninguém não sabe nem falar português, quer aprender verbo. Que é isso? Nossa, que corrida é essa? Já caí. Já caí. Que corrida é essa? Essa o 35 foi, mano. Caraca. O 35 foi, cara. Aqui é o menino baladeiro. Pega o 35, pega o 35. Não acredito. Aqui é o menino baladeiro, bicho. Foi, foi. Ele foi, ele foi. Agora eu tô indo também, agora eu fui. Eu subi, eu subi, eu subi. Agora eu fui também. Glória! Como é que é o nome? Aquele que viu Hot Wheels Accelerations lembra da cena do caraca, do que corrida é essa? Tem que entrar aqui, maluco! Essa corrida é muito louca. Essa corrida esnorteada. Essa corrida aqui tá realmente... do carilda. Pô, como é que eu tô em terceiro aqui, meu? Ah, não, é que tá bugado. Ah, mas quando tá dando tubo, ele fica meio louco mesmo. Eu tô dizendo que eu tô em segundo, eu tô em último, pô. Mas pode. Opa. Vai. Tô vendo vai, um bucho aqui vai, na minha vai, frente. Vai, quem vai, é o vai, bucho? Vai. É o Douglas. Não deu, velho. Puta que... Ah, velho, não deu mesmo, mano. Ah, cara. Opa, passei alguém. Passei alguém. Tô em... Opa. Já sei como é que eu vou passar lá, bicho. Já tô ligado como é que eu vou passar lá. Eu tô em primeiro, é isso mesmo? Eu passei todos vocês, eu tava em último. Mentira que tem isso aqui. Mentira que não passei. Os últimos serão os primeiros. Caraca, que lindo é essa parada isso, aqui, né? Cara. Engraçado olha isso. Olha lá, 3-5. 3-5 passou, chupa. O que, que é isso aqui, cara? Pode bater em mim. Passou, foi quem tá batendo em mim aqui, cara? Ah, Douglas, muito obrigado, cara. O quê? Agora tá foi. Tá batendo no 3-5. Ah, 3-5! Agora foi, não. agora foi. O que, que eu fiz, bicho? Eu sou mais um ninja aqui. Me trancou ali, mano. Nossa, cara, que vacilão, velho. Eu nem vi nada, cara. Nossa, meu carro prendeu ali. 3-5 é sujo, cara. Ele se faz de bonzinho, ele é sujo, cara. Ele bateu em mim, cara. Filho da mãe, 3-5, me carcou aqui. Oi, cara. Foi delicioso pra você, não? Cara, se montou em mim aqui com tudo. Pô, chegou como? Varando aqui. Tem que chegar chegando, cara. Se tu não chegar chegando, não pega ninguém na balada, velho. É dica do 3-5, velho. Essa é a dica do 3-5. Dica de bosta, cara. Quantas voltas isso aqui? Como assim, velho? Dica de bosta. Ah, melhor dica que eu posso dar. Cara, passei pelas peneiras tranquilamente. Cara, se tu não chegar na mina chegando hoje, cara, na década de 60 que tu tinha. Dobrar a mina lá, velho. Mentira que eu bati. Ah, mentira que eu bati ali, cara. Eu perdi a visão. Pô, minha visão não foi de Tandera. Na minha época, cara, o cara tinha que ir 3 vezes pra noite pra pegar a mina, cara. Agora, se o cara não pega a mina em 5 minutos, já era. O cara ainda é taxado de gay. É, ainda fala mal ainda. O mundo tá doido. Tá desnorteado. São 2 voltas. Eu tô vendo todo mundo lá e eu não consigo pegar ninguém. Ninguém não conseguiu pegar, velho. Ninguém. Eu disse, cara, sério. É, olha onde eu tô. Pega a dica do 3-5, né? Agora vai. Pega a dica do 3-5, o 3-5 me rodou. Ah, o 3-5 é mó Judas, cara. Ele se faz de amiguinho, amiguinho, pô, te ferra. Cara, é Judão mesmo, Judão. Pô, quem tá em primeiro aí, só pra constar? Quem tá em primeiro aí? Bibi. O Fari. É o Fari? Ah, o Fari. Onde é que tu estás, Fire? Ele chorou, ele fez merda. Opa, Fire. Ele fez bosta. Opa, Fire. Yuga Fire. Fire. Oi. Fire. Quem tá pegando meu vácuozinho aqui, velho? Vou pro outro lado aqui, cara. Meu. Vou pro outro lado aqui, velho. Estressinho, cara. Cara, como de vez em quando eu não entendo como é que funciona esse sistema de vácuozinho? No carro. Vou cair fora. Caraca. Mano, eu tava em primeiro, velho. Ah, cara, o 3-5 tá só me escacetando, cara. E ele vem só na surdina aqui, tá só me quebrando. E agora eu tô só tentando me manter... Ai, caraca, caguei agora. Agora eu caguei bonito. Ó, Fadão, não vai fazer merda. Ai, caralho, capotei. Caraca. Escapota. Caraca, vocês dois estão aqui. Sai. Que esse vermelho aqui...
Fernando me rodou, cara. Filho da mãe, cara, que maldito, cara. Caralho, essa coisa vai ter que ficar lá, velho. Tem que ficar lá. Mamãe, você é canal dentado. Beleza? Vou te falar, não, cara. Vocês estão demais, foda, cara. Só tem piada. Eu vi essa, hein, Fireball. Eu vi essa. Essa eu vi. Como é que o cara me passou, cara? Ah, que não, aconteceu? Não, não. Ah, não. Sai que daqui, outro. Nossa, ainda bem que eu consegui me ajeitar, cara. Nossa. Não. Ai, não, cara, vem essas varetas, bicho. Vem essas varetas, cara. Passei de primo das varetas. Eu também. É nóis. Ah, não vai fazer merda, pode. Freia. Freia você que eu vou te passar, pô. Não freio, não. Vai ter 5, não, capotar lá. Tem que brilhar, velho. Caralho, tá todo mundo parado. Peguei o vácuo do 3-5 aqui, maluco. Aqui atrás, bicho. Eu não tenho um míssil, cara. Eu não tenho um míssil. Ah, cara. Foi boa pra caralho isso aqui.